Semana da Cozinha é na Lantre Móveis. De 18 a 27 de março, você vai comprar tudo para a sua cozinha. Armário Kits Paraná 6 portas, R$ 399 à vista. Armário Kits Paraná 8 portas, R$ 549 à vista. Cozinha Itatiaia Rose com balcão, R$ 1.429 à vista. Mesa Uai Copacabana com 6 cadeiras, por R$ 1.199 à vista. Mesa Uai Copacabana com 4 cadeiras, por R$ 899 à vista. Lavadora Color Mark de 10 quilos, R$ 599 à vista. Fogão Atlas Coliseu, 4 bocas, R$ 699 à vista. Aproveite, são poucos dias para você comprar e economizar de verdade. São descontos de até 25% à vista, em até 15 vezes sem juros nos cartões, ou até 10 vezes no crediário próprio, mais facilitado do Maranhão. E o melhor, entrega e montagem totalmente grátis. Essa é a loja que pensa em você, Lantre Móveis. O cliente em primeiro lugar. Mega Sorteio 2024. A Pizzaria do Greg e a Drogaria 99 Farma irão sortear uma Pop 110 zero quilômetro ou R$ 10.000 na sua conta. A cada R$ 26 em compra, você ganha um cupom para concorrer a uma Pop 0 quilômetro ou R$ 10.000. A Pizzaria do Greg está localizado na Rua Benedito Leite. E a Drogaria 99 Farma está localizado em dois endereços. Na Rua Brasil, ao lado da Sandra Fashion. E na Avenida Doutor Paulo Ramos, em frente à Praça do Mercado Público Municipal. O sorteio será realizado dia 13 de abril de 2024. Vem, galera, participe do nosso sorteio. Pizzaria do Greg e Drogaria 99 Farma. Sua casa merece o melhor, então vem pra Mega Mix. Elétrica, hidráulica, tintas, ferramentas, você vai encontrar na Mega Mix. Qualidade e preço bom, atendimento e agilidade, com certeza você vai encontrar na melhor da cidade. Elétrica, hidráulicas, tintas e ferramentas, você vai encontrar na Mega Mix. Então vem, sua casa merece o melhor. Na melhor da cidade. Mega Mix, sua casa merece o melhor.
Mega Sorteio 2024. A Pizzaria do Greg e a Drogaria 99 Farma irão sortear uma Pop 110 zero quilômetro ou 10 mil reais na sua conta. A cada R$26 em compra, você ganha um cupom para concorrer a uma Pop 0 quilômetro ou 10 mil reais. A Pizzaria do Greg está localizado na Rua Benedito Leite. E a Drogaria 99 Farma está localizado em dois endereços. Na Rua Brasil, ao lado da Sandra Fashion. E na Avenida Doutor Paulo Ramos, em frente à Praça do Mercado Público Municipal. O sorteio será realizado dia 13 de abril de 2024. Vem, galera, participe do nosso sorteio. Pizzaria do Greg e Drogaria 99 Farma. Olá, amigos, muito boa noite. Está começando mais um podcast com eles hoje, nessa sexta-feira especial, 22 de março. Só lembrando que o nosso programa tem um patrocínio master da loja Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar. Landry Móveis está com uma mega promoção, é a Semana da Cozinha. Então vá lá, mobilie a sua cozinha com móveis e eletrodomésticos da loja Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar. Também com a gente tem a loja Mega Mix, onde você encontra tudo em material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. A loja Mega Mix fica situada na Avenida Doutor Paulo Ramos, número 112, ao lado da antiga loja Acredinal Norte Móveis. Boa noite, Assis. Boa noite, Bismarck. Boa noite, meus queridos internautas, para a família podcast que já está ligado no programa. Ótima noite de sexta-feira para vocês, tá? E rezo e espero que seja um ótimo final de semana, porque a gente já está finalizando a semana para começar um final de semana para todo mundo descansar, curtir, né, Assis? Aproveitar para tomar aquela cervejinha, dormir até mais tarde. E já avisando para vocês, internautas, que estão ligados no programa, tá certo? Se vocês quiserem interagir com o programa, querem mandar mensagem para os nossos convidados, querem mandar um alô, tá bom? Entre no nosso canal no YouTube, tá bom? Se inscreve, que só pode mandar mensagem quem está inscrito no canal no YouTube. Siga as nossas redes sociais, além das redes sociais dos apresentadores aqui da Bancada Podcast com ele, né? Que é arroba Bismarck Fernoche, arroba Assis Costa, arroba Luiz Carlos Façanha, além do tá, arroba podcast com eles, tá bom? Mas pra gente começar a noite, temos dois convidados que foi bem repercutido durante a semana, muita gente comentou e positivamente, tá, gente? Por pessoas ilustres e conhecidas aí do meio do esporte, né, Assis? Do esporte aqui araiozense, tem muita história para contar, tá bom? E com certeza eu acho que vocês possam alguns conhecerem com aqueles famosos apelidos, aqueles nossos apelidos que nós temos no interior, muita gente deve conhecer, mas não conhece, eu acho que não, só a família mesmo, né? Conhece o seu José das Graças e seu Francisco Pereira Gomes. Gente, vocês sabem quem são essas pessoas? Eu acho que não, né? Mas vocês conhecem quem é o Rodelinha. Com certeza, quem nunca foi na banca do seu Rodelinha tomar aquele caldo no amanhecer do dia, tomar aquele cafezinho. E também quem não conhece o seu Chico Lucas lá de Barreiras. Ah, tenho certeza que muita gente conhece. E, principalmente, boa noite para meus colegas e boa noite para os nossos convidados, tá? Muito obrigado por vocês estarem aqui. Não precisa ninguém ficar nervoso. E ninguém, né? Todo mundo aqui é amigo, né, Assis? Com certeza. Muito bem-vindo, tá, seu Rodelinha? E também muito bem-vindo, tá, seu Chico Luca? Que a gente tem um papo muito gostoso, muito interessante para vocês contarem aí um pouquinho da vida de vocês, na vida do esporte araiozense, né, L. Carlos? É isso aí. Boa noite, L. Carlos. Boa noite. Marque mais um episódio. Hoje a gente trouxe aqui dois dos maiores jogadores da história do futebol em Araiosa, Araiosa na região. A gente vê que muitas histórias do futebol, a sociedade araiosense solicitaram e o podcast com eles foi aí em busca de dois atletas que marcaram época. Podcast com eles, a gente está aí vendo a possibilidade de mudar a data, né? Mas até isso mesmo, né, Assis? Já avisando para os nossos internautas, que como a gente está quase fazendo um ano, né, Assis, agora em abril, né, Carlos, um ano de podcast, a gente vai vir com uma novidade que provavelmente, aqui quando a gente terminar nos bastidores, a gente só vai sentar e fechar, né, Assis?
A gente vai mudar aí de horário, de programa, vai mudar do dia também da semana, para interagir mais com as pessoas que muita gente pediu, né, Assis? Que a gente tivesse assim, porque realmente final de semana muita gente sai, muita gente viaja, acabou não assistindo, e a gente resolveu aí atender, né, os nossos internautas, os pedidos, mas no próximo programa a gente já vai avisar. Provavelmente pode até ser nesse que a gente vai soltar um spoilerzinho, tá bom? Né não, Ah. Assis? Pessoal, a gente vai iniciar aqui conversando com os nossos convidados. Quais as lembranças que o senhor tem da sua infância? Seu Chico Lucas era um menino, uma criança muito peralta, danada, atravessava aquele rio da barreira ali a nado, o pó jogava bola. Como... Quais as lembranças que o senhor tem da sua infância? Rapaz, a lembrança é muita. Muitas. Nadei aquele rio, e tu sabe que antes de chegar na beirada eu ia morrendo afogado. Graças a Deus que não aconteceu Fiquei isso. desse jeito, ó, embaixo. Aprendeu a nadar assim. Aí afundei os pés, não achei a terra, aí pegou. Quase, mas graças a Deus escapei. Muito bem. Boa noite, seu Rodelinha. E o senhor chegou já a atravessar o rio a nado, ou era mais retraído em casa, brincava mesmo ali só com os coleguinhas na rua? Qual a lembrança que o senhor tem da sua juventude? Boa noite. Boa noite. Não atravessar o rio, não. Só O gostava. Rodelinha era mais controlado, né, Rodelinha? Desafiar o rio, não. Gostava mesmo só de jogar bola, jogar peteca, era pinhão, só essas coisas Piano. mesmo. Naqueles tempos não tinha celular, não tinha essas coisas que tem Era hoje bom de em dia. baladeira? Não. Você não matava passarinho, não, né? Jogava bola mesmo, só e peteca, essas duas coisas. Peteca, né? Brincadeira raiz ainda É daquele tempo. verdade. Seu Chico Lucas, e como foi o seu encontro com a bola? Nesse período já de 10, 11 anos, já os colegas observavam, rapaz, esse rapaz aqui tem uma habilidade minha. Como foi que o Chico começou a jogar futebol, a perceber que tinha uma habilidade? Porque até hoje, depois de ter já passado aí um bom tempo fora do futebol, todo mundo fala, rapaz, naquele tempo do Chico Lucas, naquele tempo do Rudelinha, que era futebol. Os homens jogavam com a escondida no pé. Não tinha como tomar a bola Como dele. era isso? Rapaz, eu me destaquei jogando bola. Tinha 12 anos de idade. E o presidente do time era Flamengo, o time. Era o Calé. Aí o Calé disse assim: Coluca, rapaz, tu já joga com nós. Eu digo: rapaz, eu estou muito novo ainda. Não, tu joga. Aí me deu a camisa, meu amigo. A camisona ia lá nos pés. Aí eu virei aqui, meti dentro do calção. Meu amigo, foi a maior satisfação que eu achei na minha vida. Quando eu caí dentro do campo, aí pronto. Aí, quando eu pegava a bola, disparava. Naquela terrona tolenta, eu fazia era nadar em cima da terra. Olha aí. Saiu um rapaz daqui chamado Felisberto. Ele ainda está ainda por aí. Ele tinha para marcar o Chico Luca na barreira. Mas ficou, foi longe. Depois ele me disse assim: rapaz, não tem quem marque tu não, tu corre demais. Homem ligeiro. É. E naquela terra eu fazia era nadar mesmo, em cima mesmo. Corria mesmo. E me destaquei de um ponto que negados me chamavam para jogar nos times. Ainda joguei no Nacional, Jogou Nacional? joguei no CSA. E não gostava de perder, não. Aquela vez que eu jogava, que eu perdia, eu não dormia de noite. Só pensando, rapaz, que eu perdi esse jogo. Eu joguei no Nacional, joguei primeiro no CSA. Dei uma pisa no Nacional jogando. Era rivalidade. Aí Era você é. muita torcida no campo gritando. E nós no CSA, eu arrumava o cacete, Marco da mas Seis. nós. Dei uma pisa no Nacional, aí ficou na história, né? Aí o Filiberto vem, uma rodada, me leva pro Nacional. Aí eu tornei dar uma pisa CSA, jogando no Nacional. Eu não gostava de perder. Você mesmo descontou a pisa que você deu no É, Nacional. eu e assim eu ia levar a vida, meu amigo, e gostava muito de jogar. Muito, muito, muito. Eu saía pra rua, era com peteca, era pinhão, era bola. Era sábado e domingo para me jogar, meu pai liberar. Final de
É, final de semana era comigo. Chegar 12 horas do dia para almoçar e voltar 1 hora e voltar 7 horas da noite. Eu jogava até de noite no luar. A lua clara, meio que o dia, eu jogava numa baixa que tinha lá, botava a bola e jogava até de noite. Você já pensou, naquele tempo nós não tínhamos uma quadra como tem hoje. Nós não tínhamos um tênis como tem hoje. Naquele tempo. Era um pouco diferente, mas hoje é mais macia. É, hoje eu tenho tanta inveja disso, quando eu vejo essas quadras, essas coisas, tu é doido, eu digo. Como eu tenho um neto que está no Rio de Janeiro, eu digo, Caio, o nome dele é Caio. Caio, Caio, tu não joga bola, rapaz. Tu dorme muito. Passa o dia todo de dormindo. Aí, não, sei o quê, rapaz, tá lá pro Rio de Janeiro. Tu acha que na idade que o Caio tá, eu estivesse no Rio de Janeiro daquele, por essa época, não carecia nem. Ele vinha entrar em casa para jogar, porque é assim. Que a gente era bom mesmo. Ah, resolvi a parada. Zé Rodelinha, eu vi algumas canetas que o senhor dava, jogava a bola perto do adversário. É, jogo decisivo, mas antes o senhor dá duas canetas ou fazer um gol? Qual é que o senhor escolheu do gol? Rapaz, quando eu cheguei no Nacional, não, era difícil fazer um gol. Ah, era difícil? É, no Nacional era. Mas se a pessoa entrasse com a perna aberta, pegava mesmo, né? Era. Agora fazer gol mesmo, só quando eu jogava no Novo Brasil, era o meu timezinho lá do meu bairro. O Nacional também era, mas já tá, eu mudei de posição. Eu jogava a cabeça de área no Nacional, aí era difícil chegar. Só dava mais pros outros mesmo. Arrumava a jogada e... Seu Rodelinha, você já chegou a jogar... Contra seu Chico Lucas e algum time assim? Rival. Jogava, né? Ele jogava no Barreira e eu jogava no Nacional. Como foi assim esse jogo de vocês dois? Foi esse jogo disputado? Era jogo aqui de rivalidade mesmo? Nesse tempo todo jogo era. Naquele tempo o pessoal jogava com amor, né? A camisa. Hoje em dia a gente vê que o jogo é diferente. E tinha uma torcida incentivando, gritando. Você olhava pro ar, então você via mulher pulando. Gente pulando, hoje ninguém vê ninguém isso. Não todo vê mundo isso. Caladinho. É, todo mundo caladinho. Aquele tempo você via a torcida mesmo, igual o campo meio profissional. 45 minutos do segundo tempo, jogo empatado 1-1 em uma barreira perto da área. O Rodelinha e o seu Chico Lucas jogando o mesmo time. Quem que batia essa barreira? Rapaz, se eu deixava ele bater, eu não quero dois que pegar a bola. Se eu deixasse eu bater, eu fazia o gol. É? Se eu entregava a bola pra ele... Se você entregasse, eu dela. Nunca batia. Não. Nunca gostei de pedir assim pra bater, não. Só quando mandavam mesmo, mas quando tinha o que bater. Pode bater. Pra bater pênalti era só eu, no Barreira. O senhor Mar dizia, dá pro Chico Lucas. E eu não tinha nervoso, não. Ia com confiança, né? Porque tem um jogador que quando a gente coloca assim pra jogar, ele não vai com confiança, ele vai já com medo já de errar o gol. É. Isso era diferente. Eu cansei de dar passe pro pai dele aí. Só pra fazer o gol. Ele fazia? Fazia nada. Enrolava todinho. Eu digo, rapaz, te dou até pra fazer o gol, Valdo. Aí ele ficava, não sei o quê, porque a bola pegou assim, aí eu já não dava mais pra ele, eu mesmo de longe fazia o gol. Pegava de trivela, fazia assim, ó, pá, lá no campo. Aí, rapaz, dá a bola pra você não faz. Aí eu ficava com raiva. Eu trazia a bola lá na zaga, driblando todo mundo, trazendo pra dar só pra ele fazer o gol, ainda não fazia. Rapaz, quando ele ia chutar, meu amigo, a perna parece ficar racular daqui chegasse na bola. Papai, eu vi um jogo do papai pra mim, não era jogador bom, não. É igual Assis? Daqui? O Assis aqui é aquele jogador, eu já vi jogo do Assis é aquele jogador que ele fica só esperando a bola. Tipo, ele não joga. Ele espera que traga uma bola pra ele tentar fazer o gol. E quando o goleiro vacila, aí deixa o gol passar. Esse aqui. Esse aí não. Seu Chico Lucas, você me comentou que você chegou a jogar com bola de meia, né, também. Conte um pouquinho dessa história aí, como era aquele... A bola de meia era apostada, né? Fazia um gol.
assim, ali, né? Como vem, na Praça da Barreira, um lá naquela cerca e outra lá, nessa distância. Nós pegava a bola e corria 10 passos para frente para chutar. E era apostado dinheiro. Mas eu estava tão tranquilo, quando eu soltava a bola no pé, meu amigo, era um foguete que... Tinha um menino lá, meu colega, nós se agarrava lá na bola de meia. Às vezes, quando eu estava meu pé, achei que estava inchado, só de bater naquela bola. Jogava muito bola de meia. Mas a bola de meia era porque vocês não tinham condição de ter a bola não, normal? Não, é porque a bola de meia fazia de pano, assim. E aí, a gente jogava mesmo para apostar, tá? Era um tipo de brincadeira que vocês mesmos inventaram, né? Exatamente. Entendi. E as festas? Você também comentou de umas festas que você ia aqui no lado ali do Piapau. Dançava demais. De domingo, meu amigo, no matinê, só dava chiculuca. Como era o nome do clube lá que você falou agora há pouco? Da... Salão Grenar. Salão Grenar. Lá quem vai pra ilha, lá naquela volta, ali era o Salão Grenar. Eu dançava ali, era de dia, era de noite. Aquela esposa do Torré, aquela família, é do meu tempo, nós dançávamos lá. E nós dançávamos de dia, hoje só é de noite, é balada, essas coisas. Não, nós dançávamos de dia, matinê mesmo, principal. Agora eu não gostava de fumar, nem beber, nem nada. Entrava mesmo em carona, tinha de cara que só entrasse e bebesse o trago, bebesse uma coisa. Pra tirar a vergonha. Não. Eu não sei se o senhor Rudelin acompanha os jogos de hoje em dia aqui da nossa cidade, os campeonatos. Você vê, acompanha não, né? Me treinando ali, eu não acompanho. Mas você, assim, no meio desses meninos treinando, você vê alguém que chega assim um pouquinho da habilidade que vocês tinham? Acho que tem um meninozinho bom, ó. Tá ali, sempre assiste no campo do Maranhão ali. Tem um meninozinho bom, quando eles são pequenos, assim. Aí depois, quando cresce, não sei o que é que acontece, que eles... Relaxa. Some. Some futebol. É outro caminho. É, tem um meninozinho bom. A gente olha e diz isso daí. Mas quando fica maiorzinho, desaparece o futebol do menino. Do menino, né? Você lembra o primeiro contato que você teve com a chuteira? Ah, foi depois, como foi? Foi depois de velho. Mas... Sentiu alguma dificuldade? É diferente. É muito diferente. Para mim, foi... Joguei em Santa Quitéria. Foi? Que aqui não tinha estádio, não tinha campo para a gente jogar calçado. Aí o Maninho levou a gente para Santa Quitéria, levou o Nacional e lá a gente jogou. Mas você acha que você saiu bem? É diferente. Ninguém, não sei o que foi. Não me digo, não. Aí eu acho que... Mas é diferença demais. Ah, diferente. Como foi que o primeiro contato que o senhor teve, a primeira vez com o chuteiro? Conte aí pra gente aí como foi. Rapaz, isso foi em São Luís. Olha aí, já mais longe. Aqui eu não via nem chuteira. Nunca tinha visto na minha vida. Em 1970, eu estava em São Luís, não tinha estrada por aqui, não. Tinha placa, tinha nada, era só mata. Fui pro São Bernardo, lá atravessava numa balsa e lá fui para São Luís. 1970, eu tinha 22 anos. 22 anos, sentei lá no chão, aí os caras trouxeram a chuteira, eu comecei a olhar. Nesse tempo não calçava nem sapato, na casa. Nem tem nada, nada. Aí eu digo, meu Deus, será que eu vou acertar, amarrar essa chuteira? Aí eu fiquei olhando para eles calçar e amarrar, para dizer também um tempo. Depois fiquei tudo calçado, foi que eu amarrei minha. Aí nós saímos para frente da casa, eles começaram a jogar bola em mim para saber se eu sabia bater na bola. O cara botou a bola para cima, jogou para mim, aí eu matei no peito, baixei para a coxa, e aí da coxa eu dei para ele de novo. Aí eu vi um dizer assim: rapaz, esse cara é craque. Ora, se eu tava calçando chuteira naquela hora, nunca tinha visto chuteira na minha vida. E quando deu, isso foi sábado, quando deu domingo, ele já foi me buscar para jogar do outro lado de São Luís.
Você ia falar num lugar que tem, chama o Bonfim, que só vai para lá o leproso, tirar a venta. Não ficava na capital, não, esse pessoal. Tinha um lugar para botar lá. Lá tinha banco, tinha caixa, tinha tudo. Fomos jogar lá, um dia de domingo. Aí joguemos mais, era muito time, só joguemos 30 minutos cada um, time. Aí a palma foi logo, aconteceu, quando deu no outro mês eu vim embora. Quando eu cheguei em casa, caiu carta, caiu leite. Para voltar? Olha, rapaz, o Rainha era atrás de ti aqui para ir para o moto, para o Sampaio. Mas o negócio que eu tinha saído de casa, sem dizer para minha mãe, sem dizer para minhas namoradas, sem dizer nada. Tinha muitas? Saí escondido. E essas namoradas eram muitas? Eu acho que tinha umas. Muita não, mas de duas, três era que tinha. Aí eu sempre negociei. Botava uma quitandinha, começava. Aí eu arrumei 10 sacos de arroz e taquei para Parnaíba nessas lanchas. Aí lá comprei passagem, comprei tudo. Comprei mala, comprei roupa, botei nas malas e de lá eu saí. Daí mais um amigo que me incentivou, é o mais expedito. Aí, embora, vamos sair. Mas ele, a minha mãe não sabia, não disse para ninguém. Aí, quando de tarde que ela chegou, que eu não cheguei, ficava preocupado. A Paulo ficou louco, foi-se embora. Eu fui bater em São Luís, aí aconteceu isso. Mas eu vim logo embora para casa, cheguei, estava tudo tranquilo, minha mãe segurou o meu comérciozinho. Aí eu comecei, e até hoje, eu estou vivendo. Está vivendo. É. Mas eu fui desse jeito. Se eu tivesse ido livre a minha pessoa mesmo, só para viajar mesmo por minha conta, eu tinha ficado por lá. O cara disse assim, olha, nós vamos começar o campeonato em dezembro. Aí quando nós começar o campeonato, veio um moto, Sampaio, tudo atrás dos melhores que tem aqui no time. E eu era dos que estavam na agulha para sair. Tinha outro lá também, ele disse, olha, aí o moto já vai levar. Aí eu encontrei um amigo meu daqui, chamava Edival, irmão desse Aloysio. Ele morava bem no centro, tinha duas lojas de sapato. Aí ele deu comigo. Aí ele viu minha vida aqui de pequeno, jogando bola. Ele disse, circulou, rapaz, tu anda por aqui. Rapaz, tu vai fazer um teste no Maranhão Esporte Clube. Maranhão Esporte Clube, tu vai fazer um teste. Que eu que mando lá, tem meu amigo lá, o dono, tu vai fazer um teste. Rapaz, eu não fui, não. Eu vim embora, não fui fazer esse não teste. Não fazer o teste. Não. Mas por que assim, senão? Porque, é como eu lhe digo, eu saí sem dizer nada para minha mãe, ninguém. Eu tava lá quase que, assim como escondido. Escondido. Era, numa casa lá, morando lá. Foi sem permissão, né? É, permissão. Se eu tivesse ido assim, por minha conta mesmo, sem ter feito, sem dizer pra minha mãe sabendo onde eu ia, tudo. Você sabe que quando a pessoa sai assim, ele não é feliz, não. Ele sempre acha dificuldade, ele só peleja para voltar para casa. E foi o que eu fiz, voltei para casa. Não levei nem um mês essa arrumação, tava com medo, não. Mas é porque eu estava parado e disse para os caras que queria jogar bola. Aí me levaram lá na casa desse rapaz. E fazia o jogo. Aí o meu amigo ficou lá. Disse, ô rapaz, era tudo atrás de ti. Tu ia se embora. Cadê aquele rapaz? Cadê aquele rapaz? Ele só falou, pessoal lá. Mas se eu não tivesse, aí deu. Aí eu nunca fiz teste em time nenhum. É como eu te contei. 35 anos eu jogava no CSA. Aí meu cunhado, ele tomava de conta a cerâmica Rosap. Aí o patrão dele deu chuteira, meião, deu caneleira, tudo para ele. Aí ele me avisou. Rapaz, você vem jogar aqui com nós. É o campeonato das indústrias. Eu disse, tá bom. Aí eu peguei a bicicleta e fui pro dentro do carnaval. Cheguei lá umas 9 horas do dia. Aí ele cozinhou uma dúzia de ovos. Aí eu comi 6, ele comeu 6. Aí fiquei forte. Almocei bem pouquinho.
Aí quando deu de tarde, bati no verdinho. Grama fofo, chuteira boa. Eu digo, ah, rapaz, aqui é minha praia. Aí o time era Vegetec, só o Parnaíba. Os caras do Parnaíba. Pedro Anelar pagava esses caras, mas botavam nessa Vegetec pra ter o salário deles, sabe? Tudinho. Rapaz, os caras jogavam, era tudo técnico, mas eu entrava no meio, meu, e saía catando. Aí um olhou pra mim assim e disse assim, rapaz, você é acostumado a correr atrás de balé que não quer. Não, viu? Muito, então, sinal, viu? Tem um grama desse fofo aqui, eu corro mesmo. Você já corria na areia, né? Calção. Você também. Disse que deslizava um gramado desse, de um campo desse profissional. Rapaz, era fichinha. Meu cunhado marcava o lateral do Parnaíba e disse, ô, compadre, me ajude. Que esse lateral, ele era lateral. Eu digo assim, não se preocupe não. Quando ele estava para passar por ele, que ele adiantava a bola, eu já tomava lá. Aí saía correndo. Nós já tava combinado, né? Deixar não. Rapaz, eu saía driblando todo mundo, quando eu chegava, só quem tinha na zaga, sabe o que era? Era o Zequinha que jogava no Parnaíba, o zagueirão que tinha. Aí eu cheguei, parava a bola assim, eu digo, rapaz, eu arrei cansado, não dá pra me passar por ele não, porque ele joga o corpo, me tira da jogada e eu não quero perder a bola. Aí eu jogava a bola pra trás, o rapaz chamava o Mucunã, vai pro Mucunã lá atrás. Mas não passava por ele não, porque eu já vinha cansado. É, já agarrava. Ó, muita gente participando aqui. O Pedro Vitor, orgulho do meu velhinho Rudelinha. O Caio Santos, abraço do meu avô Chico Lucas. A Laiane Silva, nossa redatora aqui, dando boa noite para todos os internautas. O Marco Antônio também dando boa noite. Orgulho do meu pai Rudelinha. O Marcos Antônio, oi vovô Rudelini, abraço do seu neto Igor. Temos também a Silvia Helena, muito orgulho do meu pai Rudelini. Lembro de quando eu ia ver o jogo do Nacional. Temos o Maurício Moura, Rudelini jogava muito. É, Silvia Helena, estou muito feliz por sua conquista e sou muito grata a Deus por ser sua neta. Jéssica aqui. Temos o Zé Renato. Pergunta aí para o seu Rudelinha se ele lembra que nós jogava na Praça de São Donato e a bola pegava na barraca. Um dia lanche. Ele ficava tão manso. Temos também o Everaldo Carvalho. A gente dá aquele boa noite especial para o Everaldo Carvalho, sempre aqui, todos os sábados, né, assistindo aqui o podcast com eles. Ele está dando boa noite, passando aqui para parabenizar os convidados de hoje, dois grandes jogadores do nosso futebol. Tive a honra e o prazer de ter sido conterrâneo dos mesmos, já em final de carreira. Aí é o Sargento Everaldo. A Raimunda Donata também, meu pai, meu herói. O Frank Coutinho. É pura história de futebol de Araioses. Dois monstros da bola de Araioses. Quem viu esses dois jogarem pode se orgulhar. A Maria da Conceição, orgulhosa de meu pai, Rudelinha, participante aí do podcast. A Raimunda Donata, amo meu pai, Chico Lucas, tenho orgulho do meu pai e de ser sua filha. É, para todos de Araioses, saudade dessa cidade aí maravilhosa. Muita gente aí acompanhando a gente de vocês. Raimundo Donato. É lá de Fortaleza. Fortaleza. No Rio de Janeiro. A minha neta Jéssica também lá. O Caio também, no Rio de Janeiro, também está acompanhando. Tem muita gente acompanhando. O Caio está acompanhando. Rapaz, e o Robin também, Gente, eu quero mandar um abraço para todos vocês que estão acompanhando, tá? Os internautas. Então, continue acompanhando, compartilhe a live, tá bom? E para vocês que querem mandar qualquer perguntinha para os nossos entrevistados, quiserem saber alguma curiosidade da época deles, jogadores que realmente foram jogadores daquela época, que jogaram bastante, todas aquelas dificuldades
tinha naquela época. Vocês podem mandar, tá bom? Pergunta, podem mandar alô, podem mandar abraço, aonde vocês estiverem, tá bom? Porque eles estão até impressionados aqui agora, onde o programa está chegando, em Fortaleza, no Rio de Janeiro, e um monte de lugar aí, tá? Então, deixa eu perguntar com o seu Rudelinha. A Toninha também está acompanhando. Com certeza, a gente. Outra minha filha. Seu Rudelinha, assim, já teve algum jogo? Eu vou até perguntar os dois, né? Que gostam muito de futebol, e depois o seu Chico Louco pode até também responder. Teve algum jogo, tipo, quando você foi jogar, que você, naquele momento, você não queria? Eu não quero jogar nesse time. Não quero jogar nesse time. Teve, assim, algum momento, alguma coisa que dissesse assim, não quero jogar, lhe convidaram, você tava lá com a, já pra ir, mas depois não quero, não quero, não quero, não vou jogar. Não, nunca teve, não. Quando convidava pra jogar, a gente já tava no ponto. Tava no ponto. É, tava no ponto. Teve também nenhum assassino na sua vida de jogo, você falou que você disse que você não queria jogar, não queria. Eu só uma vez que eu me zanguei com o presidente do Barreira, porque ele me decepcionou. É, o Moreno. Tava na casa dele se vestindo, aí ele pegou a camisa com calção e jogou nos meus peitos. Isso não se faz. Eu sou um atleta, você tem que me considerar. Você é o presidente do time. Ele jogou de rebolada. E eu peguei a camisa, botei um monte assim, rapaz, não vou vestir, não. Aí é como tu tá dizendo, aí eu não fui jogar, não. Nesse dia não participou do jogo. Não. Aí foi, eles foram tudinho, foram jogar até com o CSA e apanhar de 1-0 o gol do Mário Cassez. E eu assistindo fora. É, seu Chico Lucas e o senhor Rudelinha, a gente vai agora pedir a ajuda de vocês para a gente montar uma seleção de jogadores que, na opinião de vocês, se vocês fossem um técnico. Meio de campo, a gente vai colocar na cabeça da área o seu Rudelinha, meia esquerda, o seu Chico Lucas, e vocês vão formar as outras posições baseado na opinião de vocês. No gol, quem é que vocês acham que seria o goleiro do time de vocês? A gente teve aí Munhata, Chico do Budu, vários goleiros. Meu era o Munhata. Munhata. O senhor concorda, Chico Lucas? O meu era o Budu. Budu, né? Bora formar a zaga. Araiosa teve bons zagueiros, Canário, Gentil, Lima. Temos também o Valdir Leão. Valdir Leão, outro zagueiro. E outros que eu não estou lembrado. Se eles lembrarem, eles podem colocar também, né? É, podem falar que esse foi o que eu lembrei. Mas quem era as vagas de vocês? Meu era o Júnior Damião. Júnior Damião. E o Valdir Leão. Valdir Leão. Valdir Leão. Meu era esse. O senhor discorda ou deixa não, a mesma zaga? Muda. Era a zaga boa. Zaga boa, mas então você vai discordar, bota outro zagueiro. Não, era essa zaga mesmo, o Valdir Leão e o Felioto. O Júnior, né? É. Júnior Damião. Júnior Damião. É, quem que a gente bota na lateral direita? Quando o lateral... rapaz, na lateral direita... Pelo que eu lembro, aqui tem o Paulinho Jeremias, que era um lateral, jogava bem. Deixa eu lembrar aqui outro. É, o Paulinho jogava bem. Pode ser ele, Paulinho Jeremias na direita. Pode. Na esquerda, Pianhão. Pianhão. Pianhão era Pianhão. Bom. Lateral, Pianhão era bom. É. Jogar na meia, no lado. Mas não teve que jogar na lateral, era um jogador muito bom. Para formar o meio de campo com vocês dois, quem que a gente colocava? É, temos o Ribinho do Juarez, que era para estar aqui, mas teve um probleminha, não pôde estar aqui. É, o Ribinho jogava meio de campo muito bom. Dava para fechar vocês três no meio de campo? É. Pois então, agora a gente vai lá para a ponta esquerda. Aí, deixa eu lembrar que ponta esquerda, Nego Cláudio. Deixa eu lembrar Cláudio, outro. Mário Garcês. Mário Garcês. Vocês que vão escolher. Quem era o ponta esquerda do time de vocês? Para mim é o final do Guaxelo, que jogava mais. Guaxelo. Guaxelo. Muito bem, pela ponta esquerda, Guaxelo. Pelo lado direito, que era um cara que fazia lá, ocorria. Pelo lado direito era o Ivaldo, pai do menino aí. Papai era bom no lado direito. Era lado direito. Só não era bom de fazer gol, né? Era bom de... Vamos fazer as gols. Boa tarde, eu tive vocês. Vou falar aqui uns nomes, mas vocês podem falar outro. O Sávio, lá de Barreiras. Marcos, acho que Marcos de Cocó. É, temos o Valdir Carvalho, que era o Valdir Juquinha. Temos o Carlinhos.
O pessoal chamava o Pode, né? Irmão, o Edson Bira. Quem era o atacante de vocês? Tinha o Pelé, né? Mas... É, quem era o atacante, não? O aí, time é mesmo. Pra mim tem. Ou o Salve ou o Pelé, pra mim um dos dois. O Raimundo Simorte chegou a jogar com vocês? Zagueiro. Né? Zagueiro, né? Zagueiro. Era bom? Simorte era bom. É. É meu tio ele. É. Simorte era zagueiro ele. E para comandar esse time, quem é que a gente coloca de técnico? Quem era o rapaz aqui esforçado que comandava o time? De ruim. O time ruim. Eu tô brincando, a gente tava descontraído. O time ruim. De ruim é técnico de mulher. De homem é difícil. A gente vai com os nossos patrocinadores, é o podcast com eles, e hoje esse sucesso, muita gente participando, e é um prazer ter os dois aqui no podcast com eles. Eu, já a gente continua as perguntas, e a gente vai agora com os nossos patrocinadores aqui do podcast. Com certeza, vamos dar um tempinho para o seu Chico Lucas, seu Rudelinha tomar uma água, descansar um pouquinho aqui, e a gente vai com os nossos patrocinadores da família do podcast, que sempre está aqui, né, patrocinando o programa, e para você que quer também patrocinar, para você que quer ter sua logo aqui, tá bom, na nossa televisão, fazer nossa logo aqui ao vivo para vocês, é só entrar em contato, tá bom, comigo, Bismarck, com Assis, L. Carlos, Joelson ou Davi, e venha fazer parte da família podcast, tá bom? Deixa eu mandar um abraço para Valéria do Manin, que é uma das nossas patrocinadoras, para Pizzaria do Greg, uma das melhores pizzarias da cidade, e tá rolando a promoção ainda, tá, gente? Pra vocês que ainda não foram lá, tá bom? Fazer sua compra da sua pizza ou lá na Drogaria 99 Farma, vá lá, garanta a compra até R$26, tá bom? Você já ganha um cupom, já vai participar pra concorrer dia 13 agora de abril, tá pertinho, tá? Uma Pop 110 ou R$10 mil diretamente na sua conta. Vai aí. Uma pizza ou uma medicação, comprar R$26 e ganhar uma moto, né, Assis? Top, ou R$10 mil. Também deixa eu mandar um abraço para a Clínica Odonto Company Araioz, que é a melhor clínica dentária do país, que é uma das maiores redes dentárias do país e está aqui em Araioz. Tá bom? Para você que quer começar já o mês, quer começar aí, a Semana Santa tá chegando, não tá com aquele sorriso legal, vá lá na Clínica Odonto Company. Tá bom? Faça uma avaliação totalmente gratuita e já comece o tratamento dentário para fazer você sorrir perfeitamente, né? Porque, como vocês sabem, o sorriso é a porta de entrada para qualquer lugar. Também deixa eu mandar um abraço para a panificadora O Tom Tom, né? Com o nosso amigo lá, André Dial. André Dial. Aqui na Rua Brasil, na Rua 25 de Dezembro, aqui no bairro Arrudiador, tá? A panificadora O Tom Tom, que sempre manda para a gente aqui lanchezinho, aquele pedido, tá certo, gente? A panificadora O Tom Tom é uma das panificadoras especializadas em pães, em salgado, bolo. Você quer reunir a família, tomar um cafezinho da tarde, comprar aquele pãozinho bem quentinho, é só ir lá na panificadora O Tom Tom, tá certo? Também a drogaria 99 Farma, tá certo? Tá participando, tá rolando a promoção, não esquece, vai lá na drogaria 99 Farma, faça uma compra até R$26, já ganha um cupom para concorrer R$10 mil e uma Pop 110. Também mandar um abraço para Paulo Construção, lá com a nossa amiga Abigail, ou nosso amigo Nicola, para você que quer construir, reformar, é lá na Paulo Construção, e chegou muita novidade lá agora, tá certo? Gente, aí tá nessa época de chuva, a casa tá cheia de goteira, tá com aquele negocinho aí. Vá lá na Polo Construção, dá uma repaginada na sua residência, com uma pinturazinha bacana, troca a telha que está quebrada, que lá na Polo Construção tem. Também deixa eu mandar um abraço para o Motoca Motopeças, com o nosso amigo Giovanni, tá certo? Que está rolando lá a promoção ainda, parece que está rolando ainda a revisão a R$60, né, Eli Carlos? Tá bom? Então, você que quer cuidar muito bem da sua motocicleta, não sabe aonde, gente, não precisa mais procurar. Lá no Motoca Motopeça, nosso amigo Giovanni, revisão, troca de óleo, troca de peça, vai estar garantido, tá certo? Também deixa eu mandar um abraço para a Clínica Arafísio, que é a melhor clínica de fisioterapia estética, corporal, facial e estúdio de pilates em um local só, gente. Lá na Clínica Arafísio, ali no bairro Alto São Manuel, próximo à Caixa d'Água, na Rua Gonçalves Dias. Então, para você que está procurando fisioterapia, para você que está procurando cuidar do corpo, fazer aquela limpezazinha de pele, deixar o rosto mais bonito, ou então um estúdio de pilates para começar já uma atividade física, tá certo? Lá na Clínica Arafísio. Também deixa eu mandar um abraço para o comercial M. Costa, tá? Que o comercial M. Costa fica localizado aqui na Praça do Mercado,
Tá bom ali pertinho da casa do fazendeiro, para você que já tá aí, ó, já pensando no que vai comprar para Semana Santa, a gente vai lá, que os preços baratem para vocês, garantir já aquele produto para Semana Santa, já garantir, porque a partir de quinta-feira, já meio-dia, tudo fecha. Então, já começa logo a fazer suas compras, guarda logo, reserva, porque à tarde, quinta-feira, todo mundo começa a fazer bolo, Semana Santa, para aproveitar, tá certo? Lá no comercial me encosta. Também deixa eu mandar um abraço pro F Silva Informática, que é com o nosso amigo Fernando, lá em João Pérez. Gente, F Silva Informática é um dos melhores locais para você começar a fazer seu curso de informática, para você se atualizar aí no momento. Para você que está procurando, não precisa mais procurar. Fale com o nosso amigo Fernando, lá em João Pérez, tá certo? E já garante teu curso de informática no F Silva Informática, tá certo? E também deixa eu mandar um abraço, né, para Império Água e Gás. Sempre manda pra gente, ó, a melhor água mineral. Então, você que tá querendo água mineral e quer gás com os melhores preços, tá bom? Entrega na sua residência. Gente, é só procurar Império Água e Gás e já garante a tua água mineral ou teu gás de piscina com um precinho bem bacana, tá bom? Beleza, show de bola. Também com a gente tem a Sidney Artes Adesivos e Películas. Telefone 989-000264. Se você quer adesivar aí a sua moto, o seu carro, passe ali no Sidney Artes Adesivo. Também com a gente tem a Delta Connect. Se você quer uma internet fibra ótica 100% de qualidade com planos de 500 megas por apenas R$ 89,90, então contrate aí os serviços da Delta Connect. Telefone 86995167474 e contrate aí o melhor plano de internet fibra ótica de Araioses e região. Manda um abração especial também para a galera aí da loja Landry Móveis, que está com uma super promoção. É a Semana da Cozinha Landry Móveis, de 18 a 27 de março, você vai comprar tudo para a sua cozinha. Aproveite, porque são poucos dias para você comprar e economizar de verdade. São descontos de até 25% à vista e até 15 vezes sem juros nos cartões ou até 10 vezes no crediário próprio mais facilitado do Maranhão. E o melhor, a entrega e montagem é inteiramente grátis. Loja Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar. Mandar um abração especial também para o meu amigo Davi, aí da loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. A loja Megamix fica situada na Avenida Doutor Paulo Ramos, número 112, ao lado da antiga loja Acrid Norte Móveis. Vamos lá voltar com os nossos entrevistados de hoje, não é isso? O senhor Chico Lucas e o nosso amigo Rudelinha, grandes desportistas aqui do passado da cidade de Araiosa do Maranhão. Seu Rudelinha, você, no período que você jogou, você já chegou a pegar cartão vermelho em algum jogo? Peguei. Por quê? Uma vez eu fui expulso. Tinha um sargento aí que estava lá. E eu dei uma pancada assim no Valdinar e ele me expulsou. E o seu Chico Lucas? Não, nunca foi expulso. Nunca foi expulso de uma partida de futebol. Era muito educado. O cara me dá uma pancada, eu só fazia olhar. Tudo bem. Passava. Pessoal, muita gente participando. A gente vai ler aqui muitas mensagens. Temos a Francisca Daiane Gomes. Parabéns, vovô. Tenho muito orgulho do senhor. E também ela fala que a sua neta Elciane está mandando aí um beijo para o senhor e que tem muito orgulho. A Nayara Pinho. Meu tio Rudelinho jogava, jogador caro, esse meu tio. Temos o James Dean Souza. Ele fala aqui que o Carlos, irmão do Pelé, ele gostava muito dele como atacante. Temos o Antônio Francisco Gomes. Sou Manin, filho do Chico Lucas. Quando eu era pequeno e assisti o jogo dele, quando tinha 6 anos, lá no Arco, e toda vez uma briga entre o time rival. Temos também o Marco Antônio falando, Rudelinha, jogador caro. O James Dean falando aqui sobre o Jaime de Barreira. O Jaime era também um excelente volante. O Juarez Filho também, um meio atacante muito bom. Aqui é a opinião do James Dean. São muitos jogadores realmente, James, aqui que se destacaram no município de Araioses.
Temos aqui um Mengo falou que Rudelinha era o Messi daquele tempo. Era o Messi aquele tempo de hoje. É o Frank Coutinho. Pergunta a ele aí, é o Cruel Carlos, perguntar qual é o time mais fácil para eles na época. Era Araiós, CSA, Palmeiras, Nacional, Barreiras ou Carnaubeiras? Qual era o time que eles mais difícil que eles enfrentaram? Mais difícil. É, qual era o time mais difícil toda vez? Era uma rivalidade. Para mim era o Araiós. O Araiós, era? Ele fala que Araiós, Palmeiras. Tempo. O Araiós, na opinião. E qual era o time que você achava mais difícil de enfrentar? Rapaz, para mim não tinha. Não tinha time difícil, não. Porque eu não gostava de perder. Essa ia pra cima. Qualquer time, certeza. Você podia ver que eu não tinha negócio de ter medo, que o time é bom e tal. O time que assombrava era o Araiós. Eu jogando no CSA, nós ganhamos. Um deputado, na Souza, ele trouxe 25 pares de chuteira, trouxe um meião, trouxe um conjunto de camisa, 30 camisas. Aí botou lá. Aí o Nonato Ramos vai e faz o torneio lá. Que ganhasse essa equipe todinha. Aí eu fui arrumar o Garcês no CSA e ganhamos lá. Ganhamos lá dentro do campo do Nonato Ramos, aquele campão grande. Lá nós ganhamos e aí trouxemos o presidente, era o Agenor. O Agenor trouxe todinho para casa dele, chegou, vendeu todinho, nós não ganhamos nem. Né? Seu Chico Lucas de Cerro Delinha, como vocês estão contando, na época de vocês, vocês eram grandes jogadores que são, se pudesse estar hoje dentro do campo jogando, tenho certeza que estariam. Na atualidade de hoje, né? Tem alguém da família de vocês que, tipo assim, seguiu esse ramo de futebol ou que tá tentando seguir aí, pelo menos, que chegou pelo menos pertinho do que vocês foram na época de vocês, seu Rudelinha, seu Chico Lucas? Eu não tenho, não. Tem um neto agora aí que é... O Igor, filho do Chorinho, né, que tá assistindo. É, esse aí. Quer ser, não sei se ele chegar lá, ficar mais de idade, se ele vai jogar bem ainda. Quem sabe possa ser o seu futuro Rudelinha jogador, daí que vai vir. Porque realmente, eu acho que o Lourinho e o Gordo não são muito pra bola, né? Acho que só engano. Eles eram bons de bola. Quando eram pequenos, eram bons. Era por isso que eu estou dizendo, o Igor também. O Igor é bom, mas não sei quando ele crescer, se ele vai prestar. Igor, tá ouvindo aí seu avô, viu? Seja um futuro jogador, viu? E seu Chico Luca? E na atualidade de hoje, assim, da sua família, tem alguém que tá seguindo assim, esse ramo aí que você foi grande jogador nessa época? Na minha família, quando eu era pequeno, como diz o Rudelinha, o melhorzinho que eu assisti era o Carlinhos. Uhum. Carlinhos tinha uma saída junto com o Ivaneudo, lá da Barreira. Eles jogavam tudo junto. E aqueles filhos bons também, pequeno. De Carlinhos mudar, ser um grande jogador. Mas cresceu, casou, acabou. Não continuou mais, não. Eu joguei de pequeno. Quando eu casei, se eu fosse mole para a mulher, eu tinha largado ela. Porque ela muitas vezes me botava de casa para fora porque eu ia jogar bola. Olha, eu tinha uma quitanda, eu sempre negociei, lá no Cachoeiro. Lá, tinha uma quitandinha lá. Eu ia treinar lá na Barreira, quando eu chegar, sabe, estava completa de gente para comprar querosene. Ela não despachava nenhum. Eu chegava suado, vou negar dentro aí começar a medir querosene para um, para outro, e ela enfurnada no dentro do quarto, não saía, não. Não despachava nenhum. Aí eu tinha que correr atrás, meu amigo. Se eu fosse mole, eu tinha largado a família por causa de futebol.
Mas aguentei tudo. Hoje estamos safrando. Hoje está melhor para a gente. Pois é. E durante o período que vocês jogaram, já sofreram assim, alguma lesão para ficar muito tempo longe dos cantos? Peguei uma lesão que eu passei uns 2 meses doente. 2 meses. Quem me deu essa pancada na coxa foi o Zé Maria Bel. E hoje eu nunca mais vi ele aqui. Porque a bola subiu assim, aí ele entrou. Quando ele entrou, eu banhei ele, né? Aí quando eu fui pegar lá, ele rei em riba da minha coxa. Aí pronto. O homem matou o homem. Ele rei essa lesão, passei mais de 2 meses sem jogar. Outra lapada que eu peguei também, que eu chutei o tornozelo do Jareis Filho, lá no Nonato Ramos. Eu chutei, fui chutar, ele meteu o carcanha assim, eu peguei por baixo, quebrou meu pé bem no meio. Bem no meio. Eu saí com o pé quebrado, quebrou dentro do osso. Aí botei muito remédio, passei também um pouco de tempo sem jogar. Mas também, graças a Deus, não fiquei com lesão nem nada. Eu peguei uma pancada no joelho. Isso eu fui jogar no Parnaíba, no Suburbano. O cara me convidou, quando me viu lá no Verde, ô, rapaz, vai jogar no meu time Suburbano. Tinha um campeonato. Fui pro Santa Isabel. Aí daqui de bicicleta, aí lá, tinha um velhão já de uns 40 anos, e eu tinha 30 anos. Aí a bola sobrou, aí nós ia calçar, né? Rapaz, eu não entrei forte, não. Só fiz... E ele entrou tão forte que torceu meu joelho. Aí eu peguei aquela piscada. Também não dei mancada, não. Joguei até o fim. E agora, depois de ver, apareceu. A dor. A dor no joelho. Passei, foi 2 meses doente, tratando desse joelho. Agora que eu estou melhor. Que eu fui no meu médico em Fortaleza e passou uns comprimidos para os ossos. Aí, cara, uniu os ossos. Ó. Meu joelho estralar assim, como quem tá. Agora não, parece que os comprimidos uniu os ossos. Estou com o joelho 100%. 100%. 100%. Seu Rodolinho, o senhor assiste jogo da seleção brasileira? O que é que o senhor acha da seleção brasileira hoje? É bem diferente daquela que nós tínhamos. Muito diferente. Hoje em dia tem 1, 2 jogadores que é bom, os outros não ajudam, né? Aquele tempo era todos eles. Era o bom, não era? É. Todos eles começaram a dar. Agora tem 1, 2 ou mais. Os outros não ajudam muito. Na sua opinião, quem foi o melhor jogador? Realmente foi o Pelé? Chegou a acompanhar jogos? Ou... Para mim, foi o Pelé. O outro foi o Zico, para mim. Zico. Muito... É o Pelé, para mim, e o Zico. E o senhor, Chico Lucas, qual foi aquele jogador que o senhor, pela televisão, pela TV, que o senhor viu jogando, que disse, rapaz, esse... Rapaz, aquele menino do Vasco também era bom. Roberto Dinamite. É, Roberto. Roberto, ele se batia com o Zico no campo. O Flamengo e outro Vasco. Né? E o Roberto era goleador, né? Era nato. Eu batia no pé dele e jogava lá dentro da rede. Aí o Zico mesmo, numa entrevista, o Roberto fazia gol toda hora. Ele me disse, pra mim foi ele foi bom no gol. Roberto Dinamite. O senhor assiste jogos ainda na TV? Ó, olha o time do homem ali, ó. Palmeiras. Amanhã eu tô ligado. Você é palmeirense, você chuca. E o seu, senhor Daniel? Flamenguista. Um palmeirense e um flamenguista. É. Os dois times melhores do Brasil. Eu torci por o Palmeiras porque eu comecei a observar, né? Observando. Eu digo, rapaz, eu torci pelo time. Eu era Vasco no Rio de Janeiro, né? Aí, quando eu vi o Palmeiras jogando, eu digo, rapaz, eu torci pelo Palmeiras. Logo, eu me fiquei muito
bonitas as camisas, né? Palmeiras, Verdão. E... aí eu comecei. Aí quando deu agora, no fim do ano passado, eu fui para Fortaleza, aí quando eu dei fé, minha menina chegou com essa camisa. Então, olha aí, pai. Digo, ô, minha filha, eu queria mesmo uma camisa dessa. Comprei, mas é do goleiro, é de goleiro, é, né? Eu disse, tá bom. Aí, eu tenho outra também, tenho três, eu tinha três, aí um me pediu, eu dei um pra ele. Ah, eu tenho muito gosto quando o Palmeiras vai jogar, ó. Mas também eu fico brigando. A mulher fica zangada comigo. Rapaz, tu é só falando, eu digo, é porque esses bandidos são muito ruins, rapaz. Será aquele torcedor ali? É, não gosto não. O cara, quando erra, como é o profissional daquele, cara, só pra que fazer aquilo ali? Eu, quando eu jogava bola, eu criava lá na barreira, eu cheguei a criar 10 gados. Não tinha aquele erro de casa, não. Era cajueiro, tucunzeiro, tinha muito pasto pro gado comer. Eu criei 10 gados ali. Aí eu corria de manhã, trazia capim, botava logo lá pra depois jogar bola. Saía 12 horas para as ilhas, trazia o capim, botava para ele e corria para o campo. Mas ele não gostava de falhar, não. Era positivo. Mas hoje ali não dá para criar. É só casa em Ribanda. Verdade. É, falando para o seu Rudelinha e seu Chico Luca, aqui nós temos o quê? Dois palmeirenses, dois vascaíno ali, o Joel, o Assis, e dois flamenguistas. Dois vascaínos aqui, então tá quietinho, tem que ficar empate aqui. Tá tudo empate, 2-2. Tá tudo empate? Seu Rudelinho e seu Chico Lucas, se vocês tivessem a chance, que eu não sei se vocês já foram assistir, se vocês tivessem a chance de hoje ter a oportunidade de assistir o jogo do time de vocês dentro de um estádio, aquele estádiozão lotado, aquele torcedor que o seu Chico Lucas, eu sei que é, o seu Rudelinho também, eu sei que são apaixonados pelo Flamengo e um palmeirense. Qual seria a sensação, a emoção de vocês entrar dentro do estádio para ver o jogo do time de vocês? Se vocês pudessem assim, dar uma opinião na hora do jogo, o técnico chamar, seu Rudelinho chamar o Chico Luca na hora. Chico Luca, seu Rudelinho, eu quero que vocês me dêem uma opinião. O time de vocês vão jogar hoje. Qual a opinião que vocês dariam para o time de vocês na hora que ele entrasse assim, no campo? Naquele jogão, tá lá a maior torcida do Brasil, Flamengo e a do Palmeiras lá nessa hora, tudo lotado. Qual seria assim a opinião que vocês dariam pro time de vocês, seu Chico Luca? Qual seria assim a opinião pro seu time jogar bem nesse dia desse jogão do estádio lotado do Palmeiras? O que você diria assim pro técnico assim na hora? Rapaz, nada, né? Que ele nem conhece a gente. Jogar sério mesmo, só pra jogar sério e pronto, joga sério. Véio. Só essa assim, a chance que você diria. O técnico tá bem ali na sua frente, uhum. E você tem a oportunidade de dizer assim na cara dele que seu time tem que jogar assim. Só diria isso na frente. Eu tenho certeza que você não diria isso. Eu não. Bismarck, muita gente ainda participando aqui. Antônio Reinaldo, seu Rudelinha, parabéns pelo. Antônia Reinaldo, seu Rudelinha, parabéns pelo reconhecimento. A Antônia, amiga da Silvia Helena, que está aqui se derretendo, vendo o senhor. Temos a Jéssica Coutinho de Souza. Vou, eu te amo, estou aqui no Rio de Janeiro te acompanhando. Temos o Marcos Antônio, te amo, vovô, é o Igor aqui. Antônia Reinaldo, calma o coração, Silvia Helena. A Silvia Helena, estou chorando de emoção. Pessoal que participando, temos a Jéssica Coutinho de Souza. Além de ser um ótimo jogador, é um ótimo pai e um ótimo avô. O Antônio Reinaldo, Fortaleza, é minha terra. É muita gente participando. Feliz aí pelo sucesso. Seu Chico Lucas e seu Rudelinha, vocês têm noção assim, de mais ou menos quantos gols vocês fizeram durante o período que vocês jogaram? Assim? Eu não era muito goleador, não.
Eu vou dizer porque eu jogava mais meio de campo. Jogava na meia esquerda. Às vezes eu fazia gol odiado com a... O pessoal que jogava na frente não fazia, né? Quando eu fazia um gol, eu xingava eles. Você não faz gol, rapaz, bota tanta bola pra vocês. Mas eu não era muito goleador, não. Mas era difícil um jogo que eu não fazia um gol, dois, era assim. Mas não era muito goleador, não. Até porque eu não jogava de frente, eu jogava mais no meio. Eu joguei uma vez aqui no um time de Parnaíba, estava no CSA. O time profissional que estava jogando lá, e nós jogamos aqui no CSA. Aí, quando nós estávamos se vestindo, o Valdinar me chamou. Valdinar, arrumar o Gacês. Sapá, o time é bom. Precisa nós correr muito. E o time toca muita bola. Então, eu vou engolir esse comprimidozinho aqui. Repara, eu nunca gostei disso. O Valdinar disse, eu vou engolir dois. Eu, Mário Garcês, eu engoli dois. Chico Lucas, tu quer um? Eu digo assim, me dá um. Aí eles me deram um. Mas quando eu cheguei no acerto do campo, e era uma quintura tão grande das minhas pernas, aí eu comecei a correr. Corria pra lá, pra cá, pra lá, de cá. Aí eu digo, poxa, Chico Lucas tá doido. Era uma quintura. Eu vi aqueles cavalos de correr. Aí comecei a correr pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, rapaz. Aí quando nós entramos dentro do campo, meu amigo, eu corria no campo todinho, ainda tomava a bola do cara aqui, da parte que fazendo gol. E aí ele, quando virou o primeiro tempo, nós, aí eu veio um direto, sabia assim, vem cá, rapaz, você tem quantos anos? Eu digo, rapaz, eu estou com 35 anos. Ele disse, rapaz, você corre, rapaz, mas você corre. Uhum. Eu tomava a bola dele, ele dribou a zaga, rapaz. E quando eles iam fazendo gol, eu tomava a bola. Eu vim acompanhando o jogo todo o tempo. Eu corria no campo todinho, não cansava não. Aí, quando eu saí fora, tinha um amigo meu, que era o Zé Luiz, do Alipe, ele disse assim, ficou louco, rapaz, tu correu muito. Tu correu tanto. Aí eu disse, rapaz, eu vou correr, né? Agora não, é de noite também. Aí não dormi de noite, só correndo. Você já pensa, passar a noite todo dia de olho, lado assim. Aí o Agenor disse, rapaz, era pra me ter te dito pra ter tomado um copo de leite. Eu falei, tomei. Essa noite com os olhos secos, sem dormir. Tu sabe, cara, eu passei uns 6 meses naquele padrão. Um dia eu joguei com o time de Araiose, passava por o Valdir Leão. O Valdir Leão olhava assim, esse cara só tá no topado, porque para correr desse jeito. E ele tava com 3 meses que eu já tinha tomado aqui, meu Deus. Eu fiquei com aquele padrão de jogo. Eu não sei que comprimido era aquele, não. Ele disse que era para não cansar. Eu passei 3 meses sem cansar. E o seu Rodelinho, entendeu? Nunca tomei, não. Mas sem noção de quantos gols mais ou menos você fez durante a carreira? Eu não. Tem não, né? Eu não. E qual foi o momento que vocês viram assim, agora tem que parar, o corpo já não dá. Para porque eu quando tinha 60 anos, eu ainda entrei. Não fazia mais nada, mas daí entrei. Aí, lá os velhos, né? Lá os velhos. 60 anos, aí daí de lá pra cá eu parei. Aí não... As pernas não deu ar, né? Em 60 eu parei. Também. Me aposentei. Aí a negada me chamava de não. Já estou aposentado, eu vou deixar esse fogo para minha veia dentro de casa. Porque quando a gente joga, não tem ânimo para nada, meu amigo. É um exercício muito grande. Você fica cansado, você fica bastante batido. É. Aí eu digo, não, eu terei 60 anos, mas aposentei, vou jogar mais para quê? Não vou vir mais não. Pessoal, temos aqui a Geicilane, aqui é amiga da Silvia, estamos assistindo aqui no Rio de Janeiro. Muito orgulhosa e maravilhada em ver o senhor Rudelinha hoje aí com vocês. A Antônia Francisca Gomes dando aí o parabéns para o podcast.
a Nayara Pinho, orgulhosa da nossa família Pinho. Tio Rudelinha, queria ter assistido um jogo de vocês. Jogadores guerreiros por conta aí dos incidentes que acontecem dentro de campos, que continuavam aí firmes. Aí muita gente participando. Pessoal, 20. 20 horas e 14 minutinhos, a gente vai chegando ao final do podcast com eles. Mais um episódio aí concluído. E na Semana Santa a gente vai estar aí num dia diferente. A gente vai fazer na quarta-feira, né? Aí a Semana Santa. Seu Rudelinha e seu Chico Lucas, foi um prazer mesmo em vocês terem aceitado. Eu ia contar coisa aí. E ter vocês aqui. É, o tempo voou hoje, quase 2 horas de programa, viu? Eu ainda ia dizer que eu inaugurei o estádio ali. Foi? Cardozão ali, com 40 anos. Com 40 anos. 40 anos eu entrei para jogar de chuteira no estádio. Ninguém me botava no banco na barreira, não sei por quê. Olha aí. Ninguém. 40 anos. Cara novinho, 20 anos, 40 anos. Corria naquele campo todinho. Eu ainda ia te dizer, ainda tem coisa para te dizer. Mas a gente vai marcar o outro, viu? Pra trazer aqui o Chico Lucas, que é esse. Eu posso dar aí um. Eu com 35 anos, jogando no Verdinho, o técnico do Parnaíba chegou para mim e perguntou: de opa, você se perdeu no interior. Se tivesse 18 anos, 20 anos, você já está no Parnaíba. Eu disse: rapaz, eu não fiz teste nenhum, ele só viu o meu jogo. Muito bem, pois a gente vai estar marcando aí um outro episódio, trazendo novamente o Chico Lucas, que são muitas histórias, e hoje realmente o tempo voou, viu? E a gente está aqui disponível, você pode mandar aí aquele agradecimento para a sua família que está ali assistindo, e para todo mundo, e mais uma vez mesmo, a gente está muito grato de vocês terem assistido o convite, aceitado o convite de ter vindo aqui no podcast, entendeu? Eu agradeço muito o seu Assis, o menino aqui, o Carlos e o Bismarck, muito obrigado. Foi um prazer estar aqui. E estou como que. Eu estou aqui como eu estou sentindo em casa. Não tenho nervoso, nada. Eu estou gostando muito. Eu estou até maravilhado aqui no estúdio desse aqui. Porque Araiosa eu não vejo nada. E aqui eu cheguei e fiquei encantado com essas coisas de vocês aqui. Pronto, agora a gente faz até o convite, né, seu Chico Lucas? Como que a gente vai ter uma nova data? Sempre a gente vai até dizer para os meninos, se você quiser assistir a gente, que a gente vai sempre estar aqui toda semana, no sábado, na sexta, agora essa semana que vem, por conta da Semana Santa, que vai ser na quarta, se você quiser assistir a gente em casa, na televisão, pois a gente vai estar lá depois de assistir, que a gente sempre aqui tem um convidado, uma pessoa que vem aqui. Passa na televisão, gente. O celular te passa para a televisão, né? Passa. Isso, pronto. Passa aí lá no podcast. Eu gostei muito dessa entrevista. Aí você pode assistir também esse episódio de hoje, quando chegar lá você pode assistir de novo. Em casa, porque vai ficar salvo. Vocês podem assistir em casa. Fica salvo lá. Pegar o celular e ir lá no canal. Bota aqui pra mim, meu filho, meu neto. Bota aqui no podcast. Eu quero assistir aqui de novo aqui minha entrevista. Com certeza. As suas considerações finais. É aquele bom dia pra todo mundo. A sua família também tá em peso. Muito obrigado a vocês aí. E a todos que estão assistindo nós aí. Muito obrigado. Gente, mais um abraço para todo mundo que esteve online, para todo mundo que assistiu, uma boa noite, um obrigado mais uma vez, tá, para os dois, tá? E se Deus quiser, semana que vem, programa especial na quarta-feira, porque semana que vem é Semana Santa, tá certo? E também já agradecer aos nossos 2.000 inscritos chegou? No nosso canal, que já batemos 2.000 inscritos, tá bom? Então aumente mais os inscritos no nosso canal. Também deixa eu mandar um abraço também, assim, antes da gente ir, lá pro Pirangi, tá? Pra dona Gorete, Pirangi, mandar um abraço lá pra cidade de Água Doce, tá bom? Pra Vitória Lohane, mandar um abraço lá pra Magali, para a cidade de Santa Quitéria, para as pessoas que eu conheci essa semana que se passou, que eu tive em Parnaíba, os meninos sabiam que eu estava em Parnaíba, com a minha irmã que estava fazendo cirurgia, conheci muita gente lá no hospital e todo mundo estava assistindo, muita gente pediu alô, pediu abraço,
Tá bom? Não dá pra me lembrar o nome de todo mundo aqui lá no hospital. E mandar um abraço pra todo mundo, viu? O professor Ribinha, né? Que era também para ter participado Ribinha, com a gente. Por motivo de saúde também não pôde estar com a gente, mas a gente mandou um abração super especial pra ele. Com certeza. E um obrigado mais uma vez. E com certeza, futuramente, vocês dois vão voltar pra gente contar mais histórias, que o tempo é pouco pra contar muita coisa, mas vocês vão voltar, com certeza. Aguardem que os próximos convites vão chegar, viu, seu Chico Lucas e seu Guilherminha. A menor é de Arzinha. Pô, o Assis é muito educado, eu digo. É educadíssimo ele. Não é educado, não é educadíssimo. É cara legal. Muito obrigado. Boa noite. Até quarta. Até quarta, gente. Até quarta. Tchau, gente. Obrigado. Muito obrigado aí. A gente vai tirar só uma fotozinha aqui, rapidão. Rapidinho.